Fala aí galerinha, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite aí para todos vocês. Eu sou aqui, estou trazendo a nossa continuação aí da nossa segunda temporada segunda, assim, entre aspas, né? Terceira temporada aí de Reactor Usinas Elétricas. Como vocês viram, galera, no último vídeo eu, eu reiniciei o um jogo desde o início, né? No primeiro, se, no primeiro vídeo aí eu expliquei o porquê eu tô reiniciando o jogo. Se vocês querem saber, assiste aí o primeiro vídeo. É o vídeo anterior que lá tá tudo explicadinho o, o porquê nós reiniciamos o, o nosso a nossa gameplay aí do reactor, né? Mas antes de mais nada, galerinha, se você não é inscrito no canal, aproveita aí, ó, já se inscreve no canal, já ativa o sininho aí para não perder as próximas notificações da nossa continuação aí do reactor e também das nossas gameplay que nós estamos trazendo aí para o canal diariamente. Belezinha, e bora lá, galerinha, vamos lá, vamos dar início aqui. Como vocês viram aí no nosso último episódio, nós liberamos aí o nosso painel solar, né? Vamos focar em colocar o painel solar para nós gerar um dinheiro a mais aí para gente, né? É esse vídeo aqui, galerinha, eu estou fazendo gravação sequencial, né? Ou seja, é eu tô fazendo essa gravação em seguida do vídeo anterior. Por isso, se vocês comentaram aí, deixaram algum comentário, é, eu não vou Não falei aí desses comentários agora. Né? Pois eu ainda não, não vi nenhum comentário que vocês postaram. É, mas se quiser pode comentar. Fala se estão gostando aí da, da nossa volta de Reactor. Se tiver sugestões de jogos aí. Pode deixar nos comentários aí que eu respondo vocês. Se der para eu trazer aí para o canal. Eu dou um toque. E aí nós vai é, conversando. E vendo aí uns jogos que são legais aí para o canal. Para nós... Dar continuidade aí nas nossas séries, beleza? Então bora lá galera, né? antes de mais nada, vamos lá, vamos pegar aqui o nosso presentinho Ganhamos 11k, né, ganhamos 11k ali é... Estamos precisando aí agora juntar bastante poção, dinheiro também, né Pois agora que vai começar tudo ficar mais caro, né é... Já vamos lá, vamos já começar a focar no painel solar, nós temos 100k Uh, e para esses espaços, beleza. Vamos lá, já vamos tirar tudo, todas as nossas usinas, né? Todas as nossas usinas eólicas aqui. É só a usina, hein, galera? Não se esqueça, não faça aqui, ó. Presta atenção. Vocês veem aqui, ó. Tô tirando três itens que não, não é para tirar. Vamos tirar só nossas usinas. Beleza, zerou total aqui. E agora nós vamos aí começar a colocar os nossos geradores, né? Vamos lá, um gerador aqui. Não, aqui não. Um gerador aqui, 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 aqui. Aqui. Aqui não. Beleza, geradores aqui. Aí eu começo com dois geradores aqui. Outro gerador aqui. Mais um aqui, outro aqui. E outro aqui. Eu vou pegar aqui, aqui. Não, aqui não. Certinho. Vamos lá, vamos colocar os nossos giradores, vamos gastar aí 17k. Belezinha? E vamos lá agora colocar o nosso painel solar, né? Painel solar, só deixa eu verificar aqui, galerinha. É, já foi liberado já. Vamos lá, para melhorar não, não, é Melhorar não. Apertei errado aqui, nosso martelinho para construir os nossos painéis solares, galera. Bora lá, vamos construir os nossos painéis, ó.

1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 galera Vamos ter um lucro aí de 170k né Vamos ver aqui 170k Não galerinha, olha lá 330 Vamos ter que agora aumentar a nossa A nossa o Nosso escritório né Olha lá, ele tá produzindo, já tá produzindo 330. Eita, explodiu, galerinha. Eita, que explodiu, eu esqueci aqui, hein. Toma cuidado com isso, ó. Já, pra vocês verem, já tem um tempo que eu jogo e mesmo assim eu acabei esquecendo, hein. É porque tinha uma aqui a mais. Se esse dali tá ali a mais, eu não consigo colocar aqui, né. É, aqui vai ficar. Vamos lá. Vamos colocar então o nosso centro de pesquisa. Mas eu consegui ali, galera. Calma aí que tá dando algo errado aqui pra gente. Deixa eu verificar aqui. Aqui em cima, aqui embaixo. É, beleza, vamos lá. Vamos colocar mais três centros de pesquisa aqui. Né, já para agilizar aí mais para a gente uh, e mais três escritório pequeno vamos lá vamos colocar mais três escritório pequeno aqui né já estamos aí lucrando mais do estamos vendendo mais do que nós está lucrando e agora só só alegria galera agora é só ir aumentando para nós aumentarmos aqui Aumentar a produção não tem como, pois senão nós vamos perder todo o nosso gerador, hein? O gerador vai custar 400k, mas não tem esse dinheiro ainda. Né? Então, vamos ver aqui. Painel solar ali para aumentar a produção 1k, só que o nosso gerador ainda está... e, e Como que fala? Está ineficiente, né? Para poder aguentar mais. Por enquanto vamos indo assim, né? Ó, já estamos ali com produzindo 8k e, 7, e 75s de poção e estamos aí produzindo 320 e já estamos vendendo aí bem mais do que 320, né? Então vamos indo aí de pouquinho em pouquinho. Vamos ver aqui o povo liberou, liberou, beleza. Aumentamos mais o nosso bônus, hein? Aumentamos o nosso bônus aí está mais 10%. É, agora nós estamos aí já podendo vender um pouco mais de é, aumentar aí... para poder vender um pouco mais né, automaticamente é, como vocês podem ver aqui ó falta 20 minutos ainda para liberar depois de começar a liberar Eu vou começar a liberar os espaços aqui é em foco né que nós tem mais foco e galerinha outra coisa aí como eu tinha falado para vocês na nossa segunda temporada né, que foi a temporada que eu parei é, se você estiver jogando, jogando online vocês conseguem liberar é, essas terras aqui vocês não vão precisar esperar o tempo né, porque se você ativa a dinamite vocês têm que esperar o tempo passar para vocês ativar outra se você estiver jogando online vocês conseguem assistir uma propaganda estilo aqui ó, que vocês ou vocês gastam dinheiro ou vocês assistem a propaganda. É a mesma coisa, ali ou você espera o tempo, né? Aqui ou você vai esperar o tempo ou você vai assistir a propaganda que você já vai liber, é, eliminar um do, dos, das quatro dinamites, né? Ou seja, se você precisar de quatro, você vai precisar só de três. E aí conforme você vai assistindo as propagandas, vocês vão liberando mais e conseguem já liberar pelo menos as terras para poder... É, focar em construção, né? É, estamos aí com quase 200. Né? Deixa eu verificar aqui que eu consigo melhorar. Não, aqui. Aqui eu preciso de 50k para liberar a usina, galera. Eu liberando a usina. Deixa eu verificar aqui. Eu vou conseguir fazer o quê? É, liberando a usina, praticamente vai entrar já na parte do escritório. O escritório grande, né? Só que para vocês. Verem, a, o painel solar ele produz aí ó 10k de calor a usina já produzir aí é, 680k de calor ou seja nós precisamos focar em aumentar o nosso gerador né galera para poder já suportar a nossa usina é, para nós melhorar o nosso geradores eu vou precisar de 400 você não acha que é 400k deixa eu verificar não é 400s Vamos lá. Vamos mais, ó, 1k. Beleza, vamos aumentando aqui que o gerador vai ser o mais eficaz, ó. Como vocês podem ver, o nosso gerador agora ele tá suportando 74. Temos que aumentar ele até os 680, né, para poder segurar um, uma usina de, de carvão lá, né? Então bora lá, aumentando ele aqui, ó. 15, 23, 34, 51. Temos que juntar mais um pouquinho para chegar no 77. Chegando no 77, aumentamos mais o nosso gerador aí para para o nível 14. Aumentando para o nível 14 ali, já consiga, já consigo, é, a gente já consegue é, ter um aumento melhor aqui, né? Vamos verificar aqui quanto que ele tá. 181, ou seja, vai precisar bastante de dinheiro, né? Pois ali nós temos ainda 181 nós né? precisa ir no total de 208, 200 não, galerinha, 680. Vamos lá. E outra coisa também, galerinha, vocês repararam aí que no primeiro vídeo que eu gravei e esse vídeo aí até agora não apareceu nenhum, nenhum símbolo aqui de play nos balãozinhos aí para nós apertar e assistir uma propaganda, né? Pois assistindo a propaganda nós ganha ganho um dinheiro. Só que, para assistir essa propaganda, nós tem que estar jogando o jogo online e é o, uma coisa que eu procuro não estar tá fazendo né até mesmo para não como eu faço a gravação aí pelo celular para não ter é, para nenhuma mensagem atrapalhar aí a minha gravação né então eu procuro jogar offline e por isso vai demorar um pouquinho mais né mas aí eu jogo faço é, um, jogo um pouquinho offline até mesmo para dar um é, aumentar mais o nosso dinheiro, aumentar as coisas aí depois eu pego e trago de novo e toda vez que vocês como vocês viram aqui galerinha, é, eu coloquei os escritórios, os escritórios estão vendendo automaticamente toda a energia que nós está produzindo. Se nós fica offline, ele vai continuar vendendo, vendendo offline ali sem nós jogar sem nada. É legal vocês fazer isso porque? porque vocês não vão jogar, o jogo 24 horas. Vai ter um tempo aí que vocês vão parar. olá lá. Falou nele aqui. Ele apareceu. É, daqui a pouco eu aperto nele ali. É, vocês vão ter que parar. E nesse tempo que vocês param. Se vocês não têm o um escritório. Vocês vão fazer o que? Vocês vão estar tá jogando energia fora. Vão estar desperdiçando energia. Então eu recomendo que vocês. É, coloquem o um escritório. Para poder vender toda a sua produção. Pois aí quando você voltar. Vocês vão ganhar aquela produção, né? Quando vocês iniciar o jogo, tipo, depois de duas horas que vocês não jogaram, vocês vão entrar, vai aparecer lá, é, você ficou offline por duas horas, a é, você produziu tanto de dinheiro e tanto de poção. Se caso vocês estiver o. Como que fala? Se vocês tiverem. Calma aí que eu tô. Que eu tô aí, vamos verificar aqui. Ó. Se vocês tiverem o, o centro de pesquisa, <laughs> fugiu o nome, galera. Se vocês tiverem o centro de pesquisa, se vocês tiverem o escritório, eles vão pro, produzir aí, vender. O escritório vai vender e o centro de pesquisa vai produzir aí é, automaticamente. No caso, aí para vocês, né? E aí vocês pega tudo quando vocês forem iniciar o jogo. E aí toda vez. O tempo que você ficar offline vai ser o tempo que. É, o valor que vocês vão pegar, galera, vocês pegando, ou vocês podem pegar direto, ou como eu falei para vocês, se você estiver jogando online, vocês podem assistir a propaganda e ali dobrar. Se vocês iam pegar aí 3, 3M pelo tempo que você ficou fora, Em vez de você pegar 3, você vai pegar 6, ou seja, vai ajudar bastante. E aqui também, ó, aqui, ó, você foi visitado por Nikola Tesla. Boa sorte e 650 de dinheiro virá mais apenas se você assistir um anúncio. No caso, eu iria ia ganhar mais 600 e. 600 não. 160k por. para eu assistir um anúncio. Como eu não estou jogando online, né, galerinha? Vou lá, vou colocar aqui não, obrigado. E quanto mais evoluído que vocês tiverem, maior vai ser esse valor de anúncio que vocês vão assistir. Vocês vê, começou no 167. Né? Vai variar aí, dependendo do seu progresso no jogo. Quanto mais vocês estiverem ganhando, maior vai ser o valor de anúncio para você assistir e também os seus prêmios que vocês vê aí que, que vocês conseguem pegar. Quanto maior o seu ganho, mais vocês vão ganhar aí no presente, em assistir o anúncio também. É, como vocês podem ver, ó, estamos aí já com 166 de dinheiro. 7K aí de pesquisa. Vamos lá, vamos melhorar aqui então o nosso gerador. Vamos lá, 77. Agora vai para 116. Chegou alguma coisa? Chegou um presentinho. Vamos ver aqui. 19, beleza. Vamos fechar esse daqui. Aqui está faltando 6 minutos. É, como vocês podem ver aí agora, estamos aí no 113. Precisamos chegar, acho que é no 100. E... 117, né? Assim gente não dá tudo. Chegar no 117 para poder. Para poder aí liberar mais uma porcentagem aí para melhorar o nosso gerador. Já estamos ali, ó, beleza, 16. Belezinha, conseguimos aí. Agora é 175K, né? Vai demorar um pouquinho esse 175K, mas aí como vocês podem ver, o nosso gerador já está suportando aí um gerador só. 284. Eu poderia fazer o que, galera? Eu poderia tirar. É, um gerador. Né? Um gerador só meu. Se eu consigo colocar quatro painéis solar com um gerador. Eu posso aumentar o painel, fazer ele produzir mais para a gente ganhar mais. E aí eu economizo mais espaço. Né? Mas por enquanto vamos indo assim: né? é, deixando um por um. Pois a minha intenção aqui é chegar na, na usina de carvão. Se eu fizesse isso, seria mais rápido da gente ganhar dinheiro, né? Pois vocês podem ver eu estou usando um espaço para cada coisa. Uh, 160 não, não quero. É, no caso, eu poderia usar... É, usar os... Olha lá, vamos aqui, vamos tirar... Vamos tirar esses dois, já que ele já está aguentando mais. Tirar esse daqui também. Tiro esse daqui também que aguenta dois. Vamos ver aqui os que estão. Que, que dá para fazer aí em dois, né? Aí ah, eu tiro esse daqui, que aí eu mudo ele. E aqui eu coloco mais um. Beleza, vamos lá, vamos tirar aqui. Vamos construir. Beleza, vamos construir aqui um gerador, vai pegar aqui ali. Belezinha, vamos lá, vamos construir mais um painel solar. Vamos construir mais painel solar aqui. É, esse outro aqui vai dividir com o um de baixo ali. Vamos lá, vamos construir aqui, beleza. Vai aumentar mais o nosso ganho, foi para 400, né? Mas também não vai diminuir tanto assim. Ah, faltou mais um aqui, ó. Vamos colocar aqui. Belezinha. Nossos geradores vão suportar, pois... O nosso... Nossa produção é de 10K e nós suporta aí 280. Ou seja, uma, nós suporta bastante. É, e vai fazer também a gente pegar bastante dinheiro, né? Olha lá, já aumentou, foi para 194, porque o nosso ganho está maior. Vamos lá, vamos colhendo aqui. Né? Vamos vendo aqui, ó. Temos, estamos produzindo aí 420 por segundo. E estamos vendendo aí 389. Precisamos aumentar. Né? É, colocar mais um escritório. Já ia ajudar aí bastante. Ou então esperar aqui, ó. Esperar os 3 minutos. E gastar 16K para poder aumentar aí mais um mais quantos por cento mais cinco você me engano acho que mais cinco por cento né que aumenta aí é mais cinco por cento pelo level e aí nós já bate essa esse valor aí de, de diferente do da nossa produção é, precisamos aí de de trinta trinta você me engano acho que 31. e k para poder bater a nossa produção ali é, vamos lá e também de... 175 para aumentar o nosso gerador, né? Aumentando o nosso gerador ali. Mas vai focar no gerador. Por quê, galera? É, eu vou focar aqui no gerador. Para poder já se programar para quando vir o... Para quando nós liberar o nosso... Como que fala? Para poder liberar o nosso a nossa usina, né, para quando nós conseguir liberar a nossa usina. Vamos lá, vamos indo que indo aqui. Falta agora mais dois minutos. Vamos pegando. Vamos fechar aqui. Galerinha, vocês estão vendo aí, galerinha? Estamos já produzindo bastante, hein? Estamos produzindo bastante aqui. Vamos lá, precisar de quanto para melhorar? 175. Vamos lá, vamos colher aqui o. Ó, a cada. A cada segundo aí está sobrando 30,19, né? E nós não estamos conseguindo pegar esse daí. Ou seja, um que nós colocamos. Um. Um escritório que a gente colocar aqui já consegue bater ali de boa, né? Mas vamos indo, vamos pegando aqui de pouco em pouco, beleza? Vamos lá, vamos pegando, está chegando aos 10 10 k chegou na poção, hein? A poção falta mais 40. No próximo vídeo aí que, que eu for trazer para o canal, com certeza nós né, já vai ter esse valor aí da, da nossas nossa poção, né? Vamos lá. Lembrando que eu vou jogar ele aí um pouco offline também, né, até para dar um progresso maior no jogo, né. Mas não vou mexer nada, galera. Só vou ficar entrando, jogando assim, é, focando em pegar o dinheiro, pegar a poção, fazer mais poção assim. Mas não irei mexer na nas construções. Nas construções eu vou mexer só só no vídeo, né. Aí jogando offline eu pego também já fico assistindo as propagandas, ganhando dinheiro aí. É mais rápido. Vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos pegando aqui. Vamos pegando de pouco em pouco. E nós chega lá, hein? Olha lá. Já fez os 200. A cada segundo seria perdida aí 30k por segundo, né? Ou seja, 30k pra gente aqui é muita grana. É muito dinheiro aí pra gente perder. Vamos ver aqui o povo. Beleza, 16k. Beleza, agora estamos aí... Em 407, ainda não foi o suficiente. Não foi o suficiente aí para poder fazer a venda. Ah, para nós melhorar ali, vai ser o que? Vai ser. Cadê? 256. Para nós melhorar aí o nosso. O nosso escritório. Ou então nós tiramos um. Nós tiramos um desses que nós colocou e coloca o escritório de volta, né? Vamos lá. Vamos colocando aí. Vamos colhendo. Nós tirando o escritório, colocando. Tirando a, a nossa usina aqui, né? Nosso painel solar. E coloca mais. Coloca mais um. Um escritório. Nós já conseguimos bater aí a nossa a nossa meta de venda, né? Pois ele vai diminuir a nossa nossa produção e vai aumentar a nossa venda automática. Vamos lá. Beleza. Cento e pouco, 170. Para melhorar 175. Que é o melhor aí para o nível 16, né? Vamos que vamos. Vamos lá, só deixa coisa aqui pegar um dinheirinho a mais. Beleza. Já conseguimos aí dar uma melhorada no nosso gerador, 75, beleza? Sobrou aí. Aumentamos aí para o nível 16, agora vai custar 262k, né? 263k ali para nós melhorarmos ela de novo. O preço aí do nosso escritório, né? Eu vou fazer o quê? Aqui falta 12 minutos. Eu vou tirar um painel, galera. Eu vou tirar um painel aqui. Esse tá pegando aqui. Ali tá pegando um só. Eu vou tirar esse painel aqui, galera. Vou diminuir um pouquinho, vou mas Não tem problema, não. Vamos lá. Como vocês podem ver, galera, deu uma, um corte aí. Por isso eu voltei pra tirar o, a propaganda que estava aqui embaixo. Né? Vamos lá. Vamos tirar aqui o painel. Né, que eu falei que ia tirar. E vamos construir um escritório pequeno, né, galera? Bora lá. Construir, pelo menos vamos bater aí a nossa, a nossa venda automática. Né? Vai, vai vender mais do que está produzindo. né? Estamos aí 457 vendendo automático e estamos produzindo aí 400. Daqui a pouco nós chega aí no nos duzentos e pouco em dinheiro que nós precisamos aumentar o escritório, aumentar aí o nosso o nosso nosso gerador, né? Que aí nós aumentando o gerador, praticamente mais uns dois, três up aí no gerador, já vamos conseguir é, colocar a usina. Conseguindo colocar a usina, já vai ser um gerador para uma usina e nós volta aí é, na nossa formação normal. Colocando a usina, nós vai ter um ganho absurdo aí, galerinha. Vamos começar a ganhar absurdamente bastante. Assim, bastante dinheiro no começo, né? Pelo começo. Mas galerinha, é isso aí. O vídeo de hoje foi como... O vídeo de hoje aí foi para fazer as nossas colocar, instalar, fazer as nossas instalações de painéis solares. Estamos né? aí já produzindo 400 Estamos vendendo aí é, Uma venda automática de 460 Praticamente né? E galerinha É isso aí, eu vou ficando por aqui Tenham todos um bom dia, boa tarde, boa noite Eu vou me despedir de todos vocês Não esqueçam galerinha De deixar o like que ajuda bastante Na nossa divulgação do nosso vídeo Se tiver sugestões de jogos, deixa aí nos comentários Que eu vou procurar estar tá trazendo aí pro canal Eu respondo se eu vou conseguir Trazer ou não, beleza? E também compartilhe nossos vídeos aí, pois estamos com uma meta aí até o final do ano de bater os 500 inscritos, galera. Dá uma força pra gente, compartilha aí que com vocês compartilha, compartilhando aí, nós conseguiremos bater essa nossa meta aí até o final do ano, belezinha? E é isso aí, eu vou ficando por aqui. Tenham todos os bom dia, boa tarde, boa noite. Estou me despedindo de todos vocês. E o Aquiles aqui. Fui galerinha.